Rich nigga, eight figure, that's my type. Sentar direito aqui, mano. A tru, galera, que eu preciso ficar com esse posicionamento aqui. Olha aqui, tanto que o peitão até estufa, mano. O correto é eu ficar assim, galera. Só que parece que eu não consigo, ó. Nossa, eu tô durinho, mano. Acho que eu não dou conta não, mano. Bom, vamos lá, galera. Eu tô 2 dias sem jogar LOL. Não sei o que vai sair disso aqui, beleza? Mas vambora. Salve. Pera aí, fio. Brota aí, família. Brota aí, que esse cara tá morto, velho. Ai, da hora que eu ia flashar a parede ali, mano. Será que eu flashava insta, mano? Ah, mano, a Catarina nem tinha TP, galera. Ô, oh, TP não, flash, eu acho que eu podia ter flashado insta, tá ligado? Caramba, o Carlos mandou a braba aí, galera. Nossa, tem uma Leona aqui, José! Eu ganho tempo aqui, pelo menos. Pera aí que eu já agradeci, galera. O barato tá louco aqui, mano. Tá sincero. Ah, morri, mano. Fui até o final aí, amigão. Se você tiver o dano, humilde, velho. Até onde eu não podia mais, eu fui, velho. Caramba, o cara tá com Ignite em mim e eu tive que flashar. Ô, se eu morrer vai ser pai, hein, mano. Tô vivo. E aí, mano, é sup diff isso aqui? Que você... Ai! Meu Deus, da onde que saiu isso aqui, mano? Misericórdia, velho. Mano, da onde que saiu essa marreta, mano? Ué, mano, apareceu aqui, de Awe, o Draven. Ó, o Draven, ó, o Draven, ó, o Draven. Bora, família, mata esse cara aí, velho. Esse cara não pode ficar vivo nem fudendo, velho. Eu vou lutar pra não morrer, hein, velho. Mas eu só vi a cabeça. Nem sei se precisava, mas lutei. Ah, mano, nem fudendo que eu vou morrer pra pegar só mais essa wave. Pera aí, Brenin, ó as brincadeiras aí, mano. Mano, não é possível que ele me sola, mano? Ele veio pra me solar ou ele... Ah, não, o Draven tava chegando, né? Que medo, eu dei esse over só pra pegar meu item, hein, mano. Mas eu só vi a cabeça. Tá de boa, vou pra base. Valeu, Willy Zero, mano. Obrigadão pelo subzão com a gente aí também. Seja bem-vindo, meu lindo. Nossa senhora, olha a caquita que vai dar isso aqui. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Tô na cara e com a coragem aqui, hein, mano. Pera aí. Tá meio esquisito isso aqui, mas tô com a cara e com a coragem, mano. Dei meu dano aí, tô indo embora, mano. Mas que esse é um boneco não faz, não. Nossa, o Kha'Zix estava aqui, safado. Mano, brigadão aí o Pablo também, mano. Seja bem-vindo e brigadão pelo sub, meu lindo. Olha o boneco novo ressuscitando o outro, né, mano? Caralho. Vou pegar uma zoninha pra próxima luta, que era show de bola, hein, velho. Ó, stunei aqui, família. Ó, forcei um flash, aí eu perdi meu ult forçando um flash, né? Ó o tweet, mano, folgado, velho. Caralho, esse tweetão... Nice, completamos ali, mais ou menos. Mano, tweetzinho mó folgado, velho. Botando a cara, velho. Que carinha folgado, velho. Pô, o posicionamento desse cara tá muito errado, mano. A gente tem que ir lá ajudar ele, brota. Nossa, eu não podia fazer isso não, porque eu tô sem ult, tá ligado? Mas dei muito dano. Salve. Tamo junto, pai. Caralho! W! Ai, ele não tinha W? Daria rapidão, meu guerreiro. Boa, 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 matou de longe. Acho que eu tinha que ir mid, hein, mano. Ó, por mim eu só voltava a farmar, mas eu vou dar cover mid, velho. Pronto, só um Qzinho aqui. Ixi, só um Qzinho, caralho. É, foi 2 por 1 pelo menos, né, mano. Eu vou perder minha jungle em cima e se eles quiserem ir baron, eles vão, hein, mano. Eles tão baron, mano, eles tão baron, eles tão baron, eles tão baron, 100%. Dá visão aqui, mano, que eu roubo, mano. Meu Deus, eles estão fazendo. Ah, mano, tá que pariu. Porra, mano, eu não tinha smite na hora, galera. Eu tive que jogar daquela maneira meio burra ali. Pelo menos nós matou a Catarina, saca? Que joguinho difícil, hein, mano. Logo na primeira do dia, mano. As brincadeiras aí, Zé. Caralho, mano, eu tô sendo fufumado por um Gnarzinho, mano. Morri esse pá. Vou tomar ult do Draven, tá ligado? Eu preciso ficar de... Ai, fodeu, galera. Vai vir ult do Draven, mano. Vai vir ou não vai? Eu vou pra base andando. Eu tô achando que vai vir ult do Draven. Caralho, que medo.
Caralho, pensa se ele me mata. Ai! Não! Ah, tô apertando os olhos, mano. Siriricando os 5 aqui, mas o negócio não vai, mano. E aí, família? A gente tem que só guivar isso aqui, velho? Porra é essa, mano? Os caras só vai baron, mano. Cadê meus pitbull, mano? Meus ousados, meus magnésio. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Caralho, velho, eu joguei demais, tropinha. Que porra é essa, mano? Que eu tô fazendo aqui? Olha eu jogando low, mano. Mano, valeu, Felp. Obrigadão pelo sub. Ah! Obrigadão pelo sub com a gente, Felp. Seja bem-vindo aí, meu conterrâneo. Pera aí. Nossa, acabou a energia. Voltou. Olha o no break salvando vidas, hein, mano. Sabia que ia acontecer. Ó, de novo. Meu Deus do céu, a energia tá caindo aqui em casa desde cedo, mano. Dá pra vocês me enxergar assim, galera? Acho que esse game eu vou ter que jogar assim, mano. Pra não desconcentrar, eu posso fazer assim, ó. Mais magnífico, mais magnífico. Ah, essa luzinha dói minha vista, mano. É melhor não se pá, hein, mano. Ô, pega esse doido aí, ó. Toma. Nossa, eu tinha stunado o cara, eu não vi que eu tinha stunado ele. Tentei dar auto-ataque ali, mas não funcionou direito não, mano. Tá bom, o cara me reviveu, ó, mano. Caramba, galera, a gente perdeu a luta. Pô, acho que essa luz me fudeu, Botafé. Mano, a gente perdeu a luta, mas um player que o campeão novo matou, reviveu nós, aí é como se a luta tivesse... Como se nós tivéssemos ganhado a luta, mano. Olha isso, velho, tem 3 vivos nosso e 2 deles. Nós perdeu a luta, mas ganhou. Que doideira, mano. O que é no break? Quem é Igor? Eu vou ser grosso. Duvido você dar um Google. Duvido. Falei, foi grosso mesmo. Foi rapidinho. Uma pegada mais consciente. Ai, se dá auto-ataque nele, hein, mano. Kazikão. Tá pagando de gostoso aí, paizinho. Hora dessa, pagando de gostoso. Pra cima de nós. Boys! Caralho! Poxa, por que o Gnar tá tepando? O cara tava top, que loucura. Acho que é GG, galera. Mais um. Só completando ali, de caneco. Nossa, se o Gnar não morrer, não é GG, mano. Tá, o Gnar morreu, mas... Putz, eu ainda acho que não é GG não, hein. Vambora. A gente tá da GG aqui, mano. Acho que eu vou focar o Nexus aí, mano. Caralho, velho. O Jin cagou no maninho ali, velho. A gente só não pode deixar a Catarina resetar, hein, mano. Eu não vou ficar perto dela porque eu tô low life, hein, mano. Eu vou focar o Nexus, mano. Eu quero que se foda. GG. Nice, galera. 10, 12, 4, tu vive em qualquer lugar? Verdade, galera. True. Go,